A Aliança nos prestou um grande serviço. Por isso, sou eternamente grato. O destino sorri para nós hoje. Que a luz esteja com você. Nós somos os filhos e filhas da Aliança. Pela força da Aliança, nossos inimigos conhecerão somente um dos maiores heróis da Aliança. Você terá um papel muito importante para vencermos essa guerra. Não podemos deixar que a Horda se alie aos Zandalari. Você terá a ajuda total da 7ª Legião, os melhores soldados da Aliança, sob liderança do Alto Comandante Araldo Serpécida. É uma honra trabalhar com você. Para as situações que exigem uma abordagem mais sutil, pode contar com a ajuda do mestre Matias Choi dos agentes da Avin. Campeão. Tenho muito a resolver em Vento Bravo, mas espero receber notícias do seu progresso. Sei que a campanha está em boas mãos. Boa sorte a todos vocês. Boa viagem, Majestade. Que a luz esteja convosco, Rei Rin. Pois bem, quem sabe faz a hora. Não espera acontecer. Temos um agente pronto para encarar uma importante missão. Seria preciso um punhado de anões da montanha para derrubar um único anão do ninho das águias. Achei que vi você olhar na minha direção. Olhe para as sombras. Soldado. Pela luz, o primeiro ataque é nosso. Da sucumbirá.
Até nosso próximo encontro. Bons olhos te vejam. Tome cuidado. Olá. Como vai você? Até mais tarde. Gentes curiosas precisam aprender. Não façam nada que eu não faria. Uma pilha de conhecimento esquecido ao nosso alcance. Fiquem de olho no horizonte. Eu tô sentindo. A verdade está lá fora. Seu sangue pra que rua? O Deus do sangue quer todos. Vocês vão me encontrar onde a ação estiver.
Não façam nada que eu não faria. Preciso de um alvo antes. Uma pilha de conhecimento esquecido ao nosso alcance. Preciso de um alvo antes. Fiquem de olho no horizonte. Mentes curiosas precisam aprender. A verdade está lá fora. Respostas estão aqui. Eu tô sentindo. Boa viagem! Vocês vão me encontrar onde a ação estiver. Fiquem de olho no horizonte. A verdade está lá fora. Vamos arrancar umas cabeças! Não tenho um alvo. Preciso de um... As respostas estão aqui. Eu tô sentindo. Boa viagem! Posso ajudar? Tenha um bom dia.
alvo antes. Vocês vão me encontrar onde a ação estiver. Não façam nada que eu não faria. Mentes curiosas precisam aprender. A verdade está lá fora. Como vai? Sua lenda se engrandece.